Fala galera, aqui tá falando o Vinícius e no vídeo de hoje vou gravar aqui um vídeo pra vocês. Os porquinhos da Índia. Meu Deus! Pelo amor! Meu Deus do céu, galera. Ah! Galera, lembrando, galera, ó, que essa ração que eu tô dando pro porquinho da Índia, agora é de noite, e agora essa hora eles não ganham comida. Essa hora aqui eles ganham, né? Eles já terminaram, eles terminaram de comer o pasto deles. Então eu tô dando um pouquinho de ração. Eles iam ganhar de qualquer jeito uma coisa pra comer agora. Só que agora não iam ganhar ração. Eles vão ganhar. Isso aqui, galera, eles vão ganhar, ó. Vão ganhar pão de açúcar. E agora não é. Daqui um pouco a gente vai dar esse pão de açúcar. Às 8h30, agora é 7h20, por aí. E, galera, os porquinhos da Índia, eles não ganham só isso de ração, eles ganham bastante ração. Só que agora eles não estão me dando tanto, porque não é hora deles ganhar ração, agora é hora do pasto. E eu tô dando ração só pra mostrar eles comendo a raçãozinha. Galera, o vídeo de hoje vai ser de dica de porquinho da Índia. A dica de hoje vai ser se o porquinho da Índia, se o porquinho da Índia precisa... tomar água dentro de um copinho de água. Ah, mas... Galera, tem muita gente que diz... E não é, assim, mito. O porquinho da Índia, ele não precisa de água no coxo. Mas como assim, galera? Claro que precisa, né? Galera, não é necessário, galera. Não é 100% necessário. Deixa eu dar espaçando aqui pra uns comer, né? Não é 100% necessário. Por que não é 100% necessário... Você está dando água pro porquinho da Índia dentro de um coxo, que nem esse aqui, galera. Porque o porquinho da Índia, ele consegue suprir as necessidades da água em alimentos como este aqui. Ele consegue suprir a necessidade da água no próprio alimento dele. Vamos dizer agora o pão de açúcar. Vou dizer sobre essa folha aqui. Essa folha... Ela tem muita água. Ela tem bastante água. E o porquinho da Índia, ele comendo essa folha... Vamos ver se vocês vão querer comer aqui na minha mão. Os porquinhos da Índia, ele comendo essa folha... Eles vão estar conseguindo bastante água. Mas eu já vou falar pra vocês que eu acho muito necessário na alimentação do porquinho da Índia... E também na alimentação, né? Que também entra na alimentação a água. O porquinho da Índia, ele com certeza precisa da água em forma de líquido. Não só na forma de plantas. Mas ele consegue sobreviver? Consegue sim. Se você fornecer muita pasto, você não precisa da água. Só que eu acho que quem não dá água, tem que dar. Tem que dar água. Porque é uma coisa muito necessária, galera. É muito necessário. E eu acho que você precisa dar... A água para os porquinhos da Índia em formato de líquido. Todas as baias com água. E nessa aqui também, essa aí tem uma vitamina que eu botei para os porquinhos da Índia. É uma vitamina não para porquinho da Índia, só que serve para porquinho da Índia. Eu botei ali por causa que tinha um porquinho da Índia que estava meio doente, né? Estava meio doente, a toque estava meio doente, mas ela já está curando. Então eu acho muito importante você estar dando água também para os porquinhos da Índia em formato de... líquido pra ele poder, né? Tô dizendo assim também. A água que você vai ter que dar, trocar todo dia e dar pro seu porquinho Índia se alimentar. E você vai também vai ter que dar o pasto pra ele também suprir a necessidade da água. Mas galera, a água, eu digo assim pra vocês: botem água pros seus porquinhos tomar. Tem muita gente que não quer botar porque sabe que porquinho Índia ele não precisa. De água. Ele não vai precisar de água, porquinho da Índia, para sua sobrevivência. Porque na natureza, o porquinho da Índia, o preá, ele não usa a água como para tomar.
ele não usa água assim para sua alimentação, porque em alguns lugares você não vai achar água com facilidade na natureza. E o preá do mato, ele consegue a sua água em forma do alimento. Só que já que aqui não é no mato, aqui é os porquinhos índios são aqui da criação. É bom você botar água porque tem gente que diz assim, é muito bom assim, como eu já disse, a água, porque ele vai estar tomando água e vai conseguir bastante água. Esses aqui são dois machos, eu vou vender um daqui uns dias e devo já, para não dar mais problema com o macho aqui nessa baia. Esse aqui também é um machinho, esse aqui já é novo, esse aqui já é mais velho. Dele, às vezes acha a briga com os outros, né? Só que, galera, é bem simples, você vai ter que fazer a sua criação e botando uma aguinha todo dia trocando, que você não terá problema. Bom, mesmo se o seu porquinho-índio ele não toma água, tem porquinho-índio, galera, por incrível que pareça, que não toma água, se você colocar. Ele, às vezes, não vai querer tomar água, e também tem porquinho-índio que ele não vai querer comer dentro do cocho. Galera, é normal, tem porquinho-índio que não vai querer comer e nem tomar água. Então, vocês vão fazer o seguinte. Botem a ração no chão e também botem a ração dentro do cocho. Daí, quando ele quiser, se ele quiser comer mais ração, ele vai ter que comer dentro do cocho. Uma dica também é que quem não vai... Se os porquinhos ainda eles não querer tomar água, você com certeza vai ter que botar dentro da baia. Porque vai que aquele porquinho ainda ele não conseguiu suprir a necessidade dele com a água. Ele vai precisar também de uma nova fonte de água, que vai ser a própria água em si. Lembrando que a água ela é essencial para o porquinho da Índia e você deve botar ela em forma de alimento, de pasto e também em forma de líquido. Porque o porquinho da Índia, ele com certeza, durante a quando ele não tiver pasto para comer, ele vai ter a sua ração. Ele vai ter a sua ração que não vai ter a água. Então, já que não tem água e não tiver pasto junto, ó, eles gostam de brigar os porquinhos, tem que botar mais pasto. Como eu já disse, galera, os porquinhos da Índia, eles precisam, quando eles estão comendo a sua ração, é bom que eles tenham água, porque se eles não tiver o pasto, na hora que eles estiverem comendo a ração, eles vão começar a dar problema, eles vão começar a ter a garganta seca. Em pouco tempo, galera, depois que ele comeu a ração, ele vai começar a sentir falta da água. E se ele ficar horas depois, ele pode até morrer, galera. Pode dar problema. Então é bom, e não custa nada, galera, você botar uma aguinha pro seu porquinho da Índia. Não custa nada, é de graça a água, né? É de graça, eu tô dizendo assim, porque você vai encher um copinho de água e não vai gastar praticamente nada. Eu acho que nem gasta nada pra botar um copinho de água. E se aumentar no mês, o que você vai gastar para um porquinho da Índia é centavos, galera. Eu acho que é centavos, praticamente centavos, porque eu troco água todo dia, então é essa quantidade de água toda vez que você for trocar, e não vai ter problema nenhum com a água, e o seu porquinho da Índia vai estar sempre saudável. Como vocês estão vendo, galera, aqui está a porquinho da Índia prenha. Olha, galera, que bariguda. Olha. Que linda, galera.